Olá amigos, tudo bem? Novos tempos aqui de volta para o canal Mundo Numismático. Quem vos fala com vocês aqui é o amigo Jonas Belé, diretamente de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Pessoal, tô aqui fechando o catálogo, ó. Agora minha função nos últimos dias é só fechar catálogo, muito bom. O que nós tem vendido esse catálogo é fora de série, pessoal. Os Correios, nós apavoramos até os Correios. A semana passada, eles, nossa, não temos etiqueta suficiente para te fornecer, Jonas. Porque é impresso, né? É catálogo, né? É livro. Pessoal, é fantástico esse mundo numismático. Quantas pessoas estão interessadas em saber valores de moedas? Quantas pessoas que antigamente botavam fora suas moedinhas, passavam no troco ou mesmo iam no lojista e eles não pagavam nada. Hoje você tem a possibilidade de olhar no catálogo e dizer, opa, minha moeda não é assim não, ela vale X, vale tanto, vale tal. Então, o catálogo é fantástico, tanto para moedas como para cédulas. Ele é dois em um. De um lado ele é moeda, do outro ele é cédulas, tá bom? Então, pessoal, olha só. Deixa eu convidar vocês para comprar o de vocês, tá? Eu tenho bastante, tá? Também o estoque lá de catálogo, lá. Deixa eu puxar aqui. É nóis! Isso aí, pessoal. É muito catálogo que eu já botei em estoque. Eu botei mais de 500 no estoque. Só pra deixar guardado o seu aqui, tá? Hoje eu vou falar de uma moedinha, pessoal, que tá no catálogo. Só que essa moeda tem uma raridade nela que ninguém se ligou ainda. Eu não sei se já fizeram o teste nela ainda. E eu quero que você confira aí na sua casa, ver se você tem. Se alguém tiver no Brasil, eu te ajudo a vender. Eu não tenho condições de 10 mil da nova moeda. Eu comprei uma de 7 mil semana passada. Até quero fazer um vídeo quando chegar. Comprei uma de 1.500. Comprei uma de... Eu posso mostrar. Mas essa eu não tenho condição agora. Porque eu tô com as contas já baixadas de valor. Mas eu ajudo. Eu acho o colecionador pra ti, se você tiver. Tá curioso? Já se inscreve no canal. Deixa o seu like. Compartilha esse vídeo nas suas redes sociais. E vem comigo que eu vou te mostrar esse mundo maravilhoso das moedas. Tá bom? Beijo e abraço no coração pra cada um. E vem comigo que o vídeo de hoje tá sensacional. Pessoal, eu tô falando dessa moedinha aqui, ó. R$ 1 dos direitos humanos. Essa moeda tem uma curiosidade, pessoal, que eu tenho nela que vocês não têm noção. Há muitos anos eu carrego essa curiosidade comigo e eu lanço o desafio aqui no meu canal para todos que têm essa moeda em casa pegar ela agora na mão e fazer um teste com ela. Porque, pessoal, em todas as outras moedas que você já viu falar em circulação, todas, exatamente todas as moedas, desde que saiu a família do real, todas as moedas, existe reverso. Só muito diz, não, na direitos humanos, que essa aqui, não existe reverso, porque ninguém tem. Um colecionador, pessoal, não existe um colecionador que já não fez o teste, só que eu tenho certeza que deve existir alguma no Brasil. Eu tenho certeza. E o cara que tiver essa moeda, quando ele vender por 10 mil, ele vai vender de graça. Tá? 10 mil, por quê, pessoal? É o sonho de todos nós colecionadores termos uma dessa na nossa coleção. E eu vou ensinar vocês e como vocês vão fazer, tá, pessoal? Então, ó, no catálogo, pessoal, marca 125 MBC, eu pago 100, tá? Quantas você tiver. Ah, mas eu tenho 1.000, eu compro as 1.000. Jonas, eu tenho 1.000 moedas dessa, R$ 100 eu pago, tá? Soberba 200, marca 400 FC. Compro tudo, tá? Olha bem pro desenho. Muitos chamam assim, ah, é a moedinha que você tá saindo do bonequinho da Vivo. Não, é direitos humanos, tá, pessoal? Comemorativo dos 50 anos da Declaração dos Direitos Humanos, tá? Então, agora eu vou ensinar a que vocês devem olhar se tem aqui 10 mil tô vendendo de graça, tá? Olha só, olha que maravilha. Olha só então, pessoal. Deixa eu ver se tá aqui, opa. Olha só então, pessoal. Quando eu falo todas, é porque é todas mesmo, ó. Eu vou pegar aqui, ó, R$ 1, eu virei, tá? O Banco Central ficou de cabeça para baixo. Se nesse giro, nessa moeda aqui, o bonequinho da Vivo... Perdão. Se nesse giro daqui, tá, pessoal, o bonequinho da Vivo ficar de cabeça para baixo, tá vendo? Que ele tem duas perninhas, vamos dizer assim, pra você se achar melhor.
Ele tá saindo do mundinho, né? Ali, tá? Se você pegar ela aqui na parte, tá? Do reverso, tá? E você vai girar, ok? O Banco Central ficou da cabeça para baixo. Mas essa moeda tem muito da cabeça para baixo. Então ela vale 150, 200, de 50 a 200, tá? Mas essa aqui ninguém achou ainda, pessoal. Se tu virar e o bonequinho ficar de cabeça para baixo, ele é reverso invertido, pessoal. Eu tenho a maior curiosidade do mundo. Eu gostaria. Assim, ó, eu acho que eu pagaria só uma parte para mim ver ela nas minhas mãos. De tanto que eu já girei essa moeda quando eu tinha. Cheguei a comprar 30, 40 na época, que era fácil de comprar, né? Virei todas, nunca achei nem sequer inclinada, não achei. Então, ó, essa outra aqui, pessoal, tu vai pegar aqui, tu vai girar aqui, cabecinha pro lado da efígie, tá? Se você girar essa aqui e o bonequinho ficar pro lado, ficar deitado, tá? Pessoal, tenho certeza que nós vamos botar 10 mil aí e vai surgir comprador do fundo das grotas. Porque nunca eu vi em Facebook, em lugar nenhum, em reuniões de colecionadores, eu nunca vi alguém que dissesse: eu tenho uma reversa horizontal, eu tenho uma reversa invertida dos direitos humanos. Pessoal, se nós achar, pode ter certeza, vai ter muita gente atrás. Então eu lanço o desafio: você tem essa moeda? Se ela for reverso horizontal ou reverso invertido, ela pode valer muito mais que 10 mil reais. Eu vou ficando por aqui, sou o Jonas Belé, e todos os dias eu trago curiosidades desse mundo da numismática.